Galera, suspensão aí, ó. Já se trocou basicamente de tudo. Troca pivô, troca amortecedor. Sai trocando tudo e o barulho não sai. É o que acontece aí, ó. Na bucha da barra estabilizadora. Fica aí com esses toque-toque, criando essas folgas. Aí você troca tudo e o barulho não sai. Tem que fazer a substituição aí dessas buchas aí, ó, dos dois lados. Isso se aplica basicamente aí para todos os carros, viu? Eu pego vários carros aqui que às vezes de outras oficinas já trocaram tudo, o barulho não saiu quando vai ver essa bucha da barra estabilizadora que não foi trocada.